Unidos com Portugal. Sábado, Portugal, Bósnia. Primeira mão do play-off de acesso ao Mundial 2010 na África do Sul. Em direto do Estádio da Luz, Portugal joga cartada decisiva. É preciso ganhar vantagem. É preciso apoiar a seleção. Portugal não pode ficar de fora. Sábado às 20h30, Portugal, Bósnia. Em direto e em exclusivo na TVI.